Deus. Em você acreditar em algo que ninguém acredita. É assim que. Glória a Deus, obrigado a Jesus. Glória a Deus. Imagina, pela ótica humana é impossível a muralha cair. Eu estou profetizando que Deus vai colocar alguém nesse projeto para acreditar junto com você. Eu creio em nome de Jesus. Olha para mim, guarda essa palavra aqui. Vai aparecer centenas de gente dizendo que não vai dar certo. Mas quem é que tem que crer? É primórdio, você. Oh, glória. Eita Jesus, estou todo arrepiado. Se Deus te deu esse projeto, tem duas coisas que podem acontecer aqui. Ou Deus te deu esse projeto, ou Deus aprovou esse projeto que está no seu coração. Então, se ninguém crê, creia você. Porque primeiro você vai começar sozinho, daqui a pouco vai chegar ajuda. Porque tem gente que costuma crer naquilo que todo mundo crê. Tem gente que acredita em tudo aquilo que todo mundo acredita. Mas acreditar é aquilo que ninguém acredita, só você pode acreditar. Então acredita. A glória. Aos olhos humanos não tem mais jeito, você tem que crer. Porque quem dá a última palavra ainda é Deus. A glória, pastor, mas a sentença já foi dada. Deus